E aí, gente, tudo bem com vocês? Eu sou o Lucas Ribeiro, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. E no vídeo de hoje eu tô aqui, ó, gravando com a câmera na mão, porque é um estilo vlog. Como vocês já puderam ver aí no título do vídeo, hoje é o dia que eu vou fazer as minhas primeiras tatuagens. Não é nem primeira tatuagem, porque já vou fazer três de uma vez. Confesso pra vocês que eu já tô, tipo, uns 3 meses, mais ou menos, procurando o que fazer e também pensando bem no que eu vou fazer. Porque uma coisa que eu tenho muito comigo é medo de me arrepender, ainda mais tatuagem, que é uma coisa que depois não sai mais, né? Acredito eu. Então, antes de tudo, eu pensei bem no que eu ia fazer, porque eu queria fazer alguma coisa que eu não me arrependesse depois e representasse alguma coisa que eu gosto bastante. E aí eu escolhi três tatuagens, são três tatuagens pequenas. Então eu tô ansioso pra ver como que vai ficar e também um pouco nervoso, porque, cara, deve doer bastante. Eu tô com medo de doer. O meu problema é doente, né? Enfim, gente, então agora eu convido você, né, todo mundo que tá me assistindo, pra passar esse dia comigo, não esse dia, mas esse momento da minha vida, que são as primeiras tatuagens que eu vou fazer. Então vamos que eu já tô atrasado. Gente, eu acabei de chegar aqui no estúdio da Bia, confesso que eu tô com um pouco de medo. Gucci gang, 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 Gucci gang. Spread their ass on new chain. My bitch love doing cocaine. Ooh, I fuck a bitch, I forgot name. I can't buy in the wedding ring. Rather go and buy Balmain. Gucci gang, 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 Gucci gang. Spread their ass on new chain. My bitch love doing cocaine. Ooh, I fuck a bitch, I forgot name. Yeah, I can't buy no bitch in the wedding ring. Rather go and buy Balmain. Hey. Gucci gang, Gucci gang, Gucci gang. My lean cost more than your rent. It do. Your mama still live in a tent. Yeah, still slanging dope in the jets. Yeah, me and my grandma take meds. Gucci gang, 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 Gucci gang. Gente, acabei de terminar as três tatuagens. Você acha que eu dei trabalho? Não, foi super tranquilo. Bom, gente, então finalmente eu estou aqui pra finalizar esse vídeo, né? Depois de 84 anos eu voltei pra finalizar esse vídeo. Bom, então primeiramente eu vou explicar pra vocês o porquê que eu demorei pra finalizar esse vídeo. É, eu fiz essas tatuagens nas minhas férias, eu acho que foi em agosto, já fazia uns 3 meses. Agosto, setembro, outubro, novembro. Já fazem uns 3 meses que eu fiz as tatuagens. E como vocês já viram, foram as minhas primeiras tatuagens. Ou seja, eu não sabia qual seria a reação da minha pele, né? Porque eu nunca tinha feito nada, não sabia como seria aí esse pós... É, ia falar pós-operatório, né? Pós-operatório. Esse pós-tatuagem... Esse processo de cicatrização. E aí quando eu fiz as tatuagens da primeira vez, né, eu falei, não vou mostrar agora como que ficou, porque ainda não cicatrizou, tal, vai que reage mal. Então primeiro eu quero que cicatrize 100%, né, que ela esteja 100%, pra eu vir mostrar pras pessoas, mostrar a real, né. Enfim, aí eu fiz lá da primeira vez, né, eu esperei cicatrizar e também pra ver, no caso, se precisaria de retoque, né, porque depois do processo de cicatrização, você vai ver se ela desbotou, se teve alguma manchinha, pra você voltar lá e fazer o retoque. E aí, quando cicatrizou, eu achei que precisava de um retoque. A Bia, né, a tatuadora, também achou que precisava de um retoque. Então, eu voltei lá e fiz o retoque da tatuagem. Então, eu tive que esperar mais um tempo ainda pra cicatrizar o retoque. Então agora, né, com ela 100% cicatrizada, eu vim mostrar pra vocês como é que elas ficaram. E também contar, né, dividir com vocês qual foi o significado delas. Então, não sei qual que eu vou mostrar primeiro. Acho que eu vou mostrar primeiro essa daqui. Aí eu vou dar um zoom aí na câmera pra vocês verem melhor. Bom, então primeiramente foi essa daqui, que é o punho erguido que eu tatuei. É a minha favorita, no caso. Gente, ela é perfeita, essa tatuagem. E ela é o punho erguido, né? O punho da mão direita, no caso, com a mão fechada. E essa tatuagem, pra mim, tem um significado muito importante. É, resumidamente, ela significa... É, como que eu posso falar? É, força, né? Combate, resistência... É, a todo tipo de preconceito, principalmente ao racismo, no caso, o que significa para mim, tá, gente? Não ela em si, mas para mim é uma força, né, no caso de combate de racismo. Essa mão fechada, ela foi usada bastante por Nelson Mandela,
né, como símbolo dele. Ela também é utilizada como saudação, né, como uma representação de unidade, de força, de união. E ela ficou, assim, simplesmente perfeita, cara. O melhor dessa daqui é que foi uma ideia minha, assim, que eu tive. Não sei, obviamente, que deve ter várias pessoas que já devem ter essa tatuagem. Só que não foi uma imagem que eu peguei pra dar pra tatuadora. É de tatuagem de outra pessoa, sabe? Eu peguei a imagem mesmo, a ilustração. E no caso não é a mesma ilustração, porque eu mudei, a ilustração era pintada e eu quis só esse esfumado. Eu acho que ela é minha favorita, assim, embora eu amo todas que eu fiz, graças a Deus. E a próxima que eu vou mostrar pra vocês é essa daqui, que eu fiz aqui no meu antebraço, não sei como que fala aqui. Mas foi a que mais doeu, tá, gente? Já vou ressaltar, porque é que é muito sensível. Essa do osso, ela doeu bastante, só que como ela é pequena, então foi uma dor mais rápida. Aqui, como tem um esfumado e tal, então ela demorou mais, então doeu bastante. E no caso, esse O aqui do Gol representa simbolicamente, né, o mundo. Então é tipo ir, é viajar, no caso. E também tem um significado mais pessoal para mim, que é o de missões. E também de viajar, que é o que eu mas amo assim fazer. Bom, gente, e agora tem essa daqui, que é do braço, deixa eu focar primeiro. Essa daqui que é o REC, né? O famoso REC de vídeo, de gravação de vídeo, que todo mundo conhece. Eu amo essa tatuagem, ela é muito especial para mim, que representa essa fase, né? É o que eu gosto de fazer, de gravar vídeos, influenciar pessoas. E no caso, daqui é uma abreviatura, né, da palavra recording, que traduzido pro português significa gravação, que é de vídeo, todo mundo conhece aqueles que fica aqui no cantinho. Enfim, essas daqui foram as minhas três tatuagens que eu fiz. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. De coração mesmo, compartilhei e mostrei pra vocês as minhas três tatuagens que eu fiz. Compartilhei esse momento aqui da minha vida para que vocês estejam cada vez mais próximos de mim. Então, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem o like de vocês, se inscrevam no meu canal, ativem o sininho de notificações para que vocês não percam nada que eu postar. Quaisquer dúvidas que vocês tiverem, é só deixar aqui nos comentários. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!